Salve, salve, rapaziada! Estamos aí para mais um vídeo, 12º vídeo do canal. E o vídeo de hoje vai ser sobre baile funk, exatamente. Como muitas pessoas sabem, eu trabalho com baile funk e o vídeo do vlog hoje vai ser nos bastidores do baile funk, lá no Evolution, em Barueri, uma casa de show da qual eu já trabalho há 3 anos e gosto demais de trabalhar com eles lá. Nós pegamos os bastidores do MC Delano, lá na última sexta-feira, e o vlog de hoje vai ser sobre esses bastidores. Claro, como sempre, eu tava bêbado, louco e doido como sempre. É isso aí, rapaziada, confere o próximo vídeo do canal, 12º vídeo, é nóis, confere aí. Salve, salve, rapaziada, tamo aí com mais um vlog. Tamo aqui, ó, Christian. Você vai sair lá no vlog lá de qualquer jeito. Perfeito, mal feito. Vamos aparecer lá, então. Ó, o Diego! Ó, esse vídeo aqui é pro vlog segunda-feira. Curiosidade, mano? É nóis, caralho. É o VR Fast Funk, entendeu? O VR Fast Funk. É isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje é pro Curiosidade Humana, um vídeo de vlog. Curiosidade Humana.
mandar um salve pro MC Magabe. Dá um salve pro MC Magabe lá de Curitiba. MC Magabe, tamo junto de Curitiba. Tamo junto, cachorro. É nóis. Quem você é? Eu sou o Biel JP, da Zona Oeste. Tamo junto. Dá uma palhinha na sua música pra... Música nova, tá assim, ó. Se passou diferente, mas isso não entende nada. Na minha de 16, nunca deu uma aceitada. É hoje que ela se acaba. É isso aí, rapaziada, vocês conferiram mais um vídeo, o 12º vídeo do canal. Vou pedir para vocês curtirem o vídeo, vou pedir para vocês se inscreverem no canal. O próximo vídeo, não sei qual que é o tema, como sempre, eu não tenho um tema definido na hora ali, um evento que tem que fazer, e lanço o vídeo. E até o próximo vídeo, eu sei que sai na quarta-feira esse vídeo aí. Até quarta-feira, pro lançamento de mais um vídeo. Ui, é nóis. Nice.